aqui a gente, vai fazer um forninho de barro mesmo para assar pizza, pão, essas coisas. E aqui atrás, no barranco, a gente vai fazer o forno que dá para fazer carvão, dá para queimar peça de barro, dá para fazer muita coisa, para assar também. Só que ele é bem mais quente, ele pode chegar até 1000 graus de... Varia um pouco, depende da parede, como o lugar que você vai fazer. Quanto mais no barranco, mais quente ele vai ficar. E aqui também, quanto maior a parede, mais caloria ele vai segurar. É isso aí, vamos botar a mão na massa. Mandar, você já fez forno em cupim? Já, a senhora não viu, né, o fogão lá. O fogão lá de lenha lá é um cupim. Ele é um fogão e tem o cupim para assar. Não reparei. Agora também você pode achar um cupim, se tiver um terreno, se tiver um cupim no local, pode usar também. Não, eu sei. A pergunta é como é que tira? O cupim... Tem que cavar ou você mete a motosserra e corta? Não, você cava ele. Cava em volta. Geralmente é assim, a gente procura um cupim morto, né? Sim, claro. Tira toda a serra em volta, vai aparecer aquela parte que é mais facinho de quebrar com a mão. Ah. Uma parte preta. Você vai limpando ali, assim, tipo corroendo ele. Sei. Daí depois você tomba ele. Se você for fazer, não sei, não é daquele local, vai levar para algum lugar, leva ele inteiro, é muito pesado, inclusive. Leva ele inteiro, no local você vai terminar, vai ajeitar mais ou menos. Aí ele vai ficar, ele tá desse tamanho, você quer deixar ele uma menorzinho, você vai fechar, tirar o que você precisa, mas não vai mexer por dentro. Daí você vai, fez o fogão, a base, você encaixa no lugar que você quer, ali você vai fazer o iglu, você vai terminar ali. Porque se você fizer no chão, a hora que você catar, ele vai quebrar, tá? E toda a terra que sair dele também, esfarela ela, aproveita ela na massa. Porque ali contém alguma coisa da formiga, não sei dizer o nome, mas tem uma substância que a formiga faz ali, o cupim, né? Então ele ajuda bem pra fazer. Mas depois eu vou explicar pra senhora melhor lá também. Tá. Como é que faz, tá bom? E aqui a gente vai... Isso aqui é um local que a gente tá usando pra fazer os cursos. A gente fez um curso de pau a pique aqui, no dia 9/6. Então ele já tá rachado, bem rachado. O próximo passo seria, se a parede estivesse inteira, a gente ia fazer o reboco. Então a gente vai fazer um curso para fazer o reboco e continuar o pau a pique. Só para ver a técnica do reboco depois. E a gente vai tentar usar esse cantinho para fazer várias coisas. A gente quer fazer daqui uma escolinha, né? E a base do forno é assim. É o que você tiver na sua casa, né? Se tiver... Eu usei esses eucaliptos, as madeiras aqui, porque eu tinha elas aqui. Depois eu vou fechar elas com pau a pique também, para ficar fechadinho e deixar só um lugar para guardar as madeirinhas. Mas se você tiver tambor, aqueles latão de óleo, pode também. Você põe o tambor... Daí ali você vai ajudar. O que você faz? Você cata em tudo, coisa que você tiver, e preenche ele para dar a base. Se você quiser, na hora que deu o nível, você quiser fazer ele na largura do tambor, dá. Você vai ter que fazer uma base melhor ali em cima do tambor, ou comprar uma pedra, cortar uma pedra que seja, que aguente a caloria. E até tem, acho que uma pedra que é feita com refratário mesmo. Pode fazer ela redondinha, certinho, encaixar ali também, que dá certinho. Só precisa estar encostado nela a base que você fez no tambor. Daí é legal depois você catar o tambor, você pintar ou fazer um trabalho de alguma coisa, né? E aqui no nosso caso, eu tinha essas madeiras. Tem... A gente vai desmontar aqui tudo de novo. Eu não vou tirar tudo, porque é só para vocês entenderem aqui. Daí tudo que eu tinha. Não precisa ser assim, mas se você tiver, quanto mais segurança tiver, melhor. Então eu tinha esse quadro, eu catei esse quadro, coloquei ele aqui. Eu tinha uns pedaços de metalon, pus eles atravessados aqui, só para dar um apoio aqui. Porque na verdade o peso vai ficar só aqui, na borda. Aqui eu pus apenas por colocar, pra, tipo assim, para sumir com o entulho mesmo, né? Daí você fez a base. As madeiras. Qualquer madeira que você tiver também. Eu como tinha essas aqui já... Cortei, já usei ela. Na verdade, falar, você mediu? Eu não medi, eu catei essa aqui que tinha medida e fiz o resto por ela. Então... Agora, se você quiser fazer um cubo maciço, né? Por exemplo, esse buraco que ficou aqui, você pode fazer também. Pode, seria legal você fazer até de pau a pique. Você podia vir com pau a pique, faz uma basezinha ali. Se for um cimento, você não precisa nem da basezinha, mas se for um lugar de terra, você faz uma basezinha. Com o que você tiver também, pedra, tijolo. Eu não gosto muito de bloco,
Mas o que você tiver, você cobrindo, vai ficar legal. Você pode subir ela e fazer um caixote. Fez o caixote, ele vai ficar quase igual a base do fogão de lenha lá. Aí você preenche ele também com o que você quiser. Né? É legal deixar vazado porque dá pra guardar lenha, né? O ideal é isso. A gente vai, no caso, a gente vai fechar só os dois lados e vai largar a frente aqui. Pra poder fazer. Daí feito a base, você pega, calcula, mede aqui, né? A medida dele certinho e põe no meio e você põe um preguinho. Pra que você põe um preguinho? Aí você cata um outro prego, que não é o caso aqui agora, mas como já tá, a gente faz um compassinho. Aí você fez o compasso, você vai riscar. Né? Riscou certinho. Fez a lua, o círculo todinho. Aí você vai sair dele. O que que acontece? Quando você fizer, você deixa um espacinho de uns 10 centímetros. Que é a parede que a gente vai fazer aqui de 10 centímetros. Eu não vou fazer ela muito porque é só pra assar essas coisas mesmo. É pão e pizza. Quanto maior a parede, mais caloria vai ter. Quanto mais grossa, tá falando. Quanto mais grossa. Você vai deixar ela, vai deixar mais quente. Você pode fazer como? Você pode fazer, quando for pra assar, você deixa ela grossa e enche ela de lenha. Aí você deixa queimando. Total. Você vai lá e tira tudo de novo. E põe que você vai assar e fecha. Aquela caloria já vai assar. Vai assar, vai derreter, o que você quiser fazer. Agora, feito a medida. Esse aqui tá com quanto de diâmetro? Esse ficou com 70 centímetros. Vai dar. De ponta a ponta deu 95. É interno que interno tá com 70. Com 70 centímetros. Daí o que, que você tem que ter para fazer? No caso, areia. Você vai precisar da areia para você misturar na terra, dependendo da sua terra. A gente vai fazer a medição da terra daqui a pouco também. E vai usar para fazer o iglu. A gente vai fazer um iglu de areia, igual brincar de castelinho na praia. Vai fazer ele, vai forrar ele com jornal. Vai deixar ele aqui prontinho. Vai pegar a terra, a gente vai misturar a terra e vai começar a parede. 10 dias depois você vai tirar essa areia de dentro. Daí você vai fazer a primeira queima. O iglu, então, ele vai ser a forma do isso, do... ele vai ser a forma. Tá. E depois de 10 dias feito isso, você vai botar o fogo, vai tirar tudo, tem que tirar a areia. É, o jornal é para não grudar na terra, porque senão depois da que você vai fazendo vai começar a cair terrinha, né? Areinha. Feito isso, depois de 10 dias, eu vou ensinar depois pra vocês também uma tinta. Se você fizer no tempo, por exemplo, você pode fazer que não tem problema. Ela impermeabiliza e você pinta ela com uma cor, vai ficar um vermelho mais vivo. Se você tiver um outro tipo de terra também, você pode usar. Deixou secar, ou você acabou de pintar, pode usar, que não tem problema. Mas o ideal é você fazer, dar uma primeira queima, pintou depois, dá outra queima. Daí essa queima vai ajudar aquela tinta a segurar mais. Com o que é essa tinta? Com cactos? É, vai usar a palma. Aquela palma que tá dentro da casa ali, de molho, né? Lá. Daí ela fica de molho, você tem que deixar ela de molho pelo menos uns 3 a 5 dias, ela vai soltar uma baba, uma gosma mesmo. Você vai tirar aquilo, vai pegar uma terrinha peneirada. Quanto mais fina a tinta vai ficar. Um pouco mais grossa, vai engrossar um pouquinho mais. No caso aqui, vai depender da rachadura que der, porque vai rachar. Não vai rachar desse jeito, mas vai rachar. Menorzinho assim, vai ter umas rachadurinhas. Então, feita a base, a gente vai pôr... Eu vou pôr aquela lata ali, só por assim, se eu colocar uma coisa aqui na gordura, ela vai escorrer e vai cair aqui e vai levar tudo a areia. Então eu vou pôr aquela lata debaixo da areia. Não que ela vai segurar o calor para a madeira, não, nada disso. Só para segurar mesmo algum líquido que cair ali. Se quiser colocar, põe. Se não quiser, não precisa pôr também. E o tempo para fazer ele sozinho... Você gasta aí então de 1h30, 2 horas, entendeu? Pra você pegar mesmo e fazer ele sozinho. Só? É. A cobertura. É, pra você deixar ele pronto. Pronto, 1h30. 1h30, 2 horas. Mas no nosso caso, quando a gente vai parar, a gente vai conversar, vai demorar um pouquinho mais. Mas se você pegar pra fazer ele, é rapidinho. Tá? Feito isso, a gente teria que colocar o refratário aqui em cima, certo? Então, por exemplo, vai colocar areia aqui, pra fazer uma camada de areia, uma base toda. Daí a gente vai fechar a borda, vai tentar deixar ele nivelado, o bloco, o refratário com o tijolo, tá. Certo?
Então vai dar aqui um dedo de areia quase assim, mais ou menos. Para não secar. Para não secar, vai demorar um pouquinho, depois eu vou molhar de novo, né? Agora vai fazer o barro. É, vai fazer o barro ainda. Ah, vai fazer o teste do barro ainda, né? Esperando o teste da terra. Ai, que legal! Muito baixo. Nós vamos precisar crescer o forno por causa dessa tampona? Não, aqui o barro vai vir, a gente vai fazendo ele. Ah, o barro como... vai ficar dessa grossura, claro. É. Entendeu? Vai subir bastante. Na verdade, ó. É. Ele vai ficar mais barro do lado aqui ainda. É. E aqui, aqui ó. O buraco da saída dele. É, a gente vai fazer ele bem aqui. Bem assim, na né? entrada? É. Assim, né? Sabe por quê? Por quê? Porque toda vez que você abrir, a fumaça vem pra sua cara. A tendência é vir pra boca. Então se você abrir aqui, a fumaça vai sair por aqui. É só pra isso. Eu imaginava que devia ser aqui no fundo. Os topinhos também. É que geralmente a boca vai puxar. Aí você vai pôr o quê? Qualquer coisa. É. Eu, na verdade, pôr uma garrafa, ver se eu acho alguma coisa pra gente colocar ali. E depois que estiver seco, eu tiro ela. Só que a gente acabar, porque hoje a gente tira ele, porque vai ter que dar um acabamento, tem um monte de coisinha. Bom, agora é teste da terra. Agora eu vou fazer o teste da terra. O barro deve estar saindo ali já. E depois, pé no barro. Pé no barro. Então, vocês têm uma ideia, essa aqui está com 40 dias aqui. É. E mesmo assim, está demorando para clarear. Só que daí você consegue ver, ó. Aqui para baixo, mais ou menos do meu dedo para baixo aqui, é mais areia. E para cima é mais argila. Sempre a argila vai ficar por cima. É mais leve. Então... No nosso caso, essa aqui estaria ideal, é só macetar e acrescentar um pouquinho mais de areia pra você, na hora de fazer, para você perceber. Mas ela poderia pegar e usar, sem pôr nada. Pro pau-a-pique você não põe nada, é só fazer. No forno a gente vai pôr um pouquinho. Mais areia ainda? Mais areia, tá? Eu acho que o pessoal da roça sabe isso meio só de pegar na terra e... Ah, é, né? Conforme você vai mexendo, você vai pegando... Vai sentindo, né? Vai sabendo, você vai pegando gosto, né? Você vai entendendo. Porque o tanto assim não serve, né? Uns 30 centímetros na terra de cima não. Não, o bom é você muito orgânica, né? Quanto mais aquela terra que estão tirando ali, não tá excelente. Então, já é um barranco. Já é um barranco. Se não fosse, a gente ia ter que cavocar. Isso aqui, daqui a pouco nós vamos conversar sobre ela. Mais pro final. É a tinta. É a tinta. Ah, é aquela fita? É. Olha como é que ela fica. É. Vai ter um perica ela, deixa pelo menos 5 dias. Não, é palma mesmo. É palma. Daí isso aqui, daqui uns 5 dias, vai estar meio esverdeada, né? Que agora tá branca. Meio esverdeada e mais consistente. Tá nova ainda, né? É. Quantos dias que tem que deixar? O ideal é de 3 a 5 dias. Não, só isso. Isso que eu fiz ontem é só pra vocês verem como é que ia ficar. E quando você passa essa, vamos chamar essa de baba aí, uma baba, aí daí ela fica como? Quando passa lá? É. Não, a gente vai misturar com terra, uma terrinha peneiradinha. Daí você vai passar, vai ficar vermelha, a cor que você colocar. Essa é a palma. Ah, essa é a palma. É igual tem no Nordeste. Não é figo da Índia. É o figo da Índia. É o próprio. É cuidado de cima. E ele, e como é que daí planta assim? Planta assim. É invasivo. E vai que vai. É, se treinou. Na hora de mexer, é tira tomar desse. Cuidado com esses espinhos. Então eu cato o facão, qualquer coisa, um pedaço de madeira, esfrego nela, arranco os espinhos. Aí não machuca a mão. Porque ele não machuca muito, mas ele cutuca. Incomoda, incomoda né? Né? Depois você vai picando.
Quanto mais você picar, mais baba vai soltar. Quantos dias? Falou 10 dias, tirar areia. Pelo menos 10 dias, porque tá bem sequinho. Com 10 dias você pode vir dar uma cutucada na areia para ver como é que ela tá. Quanto mais a areia tiver seca, melhor. É sinal que já... sinal que o barro do forno já... já secou, já também. Já puxou bastante. É, mas isso aí é legal secar devagar, né, cara? É, então, que nem, que nem cimento, é bom secar devagar, né? Quanto mais tempo ficar secando, melhor. Mas 10 dias você pode tirar, que daí você vai... já pode botar um fogo, né? A gente espera pelo menos 10 dias para tirar toda a areia que está ali dentro. Porque ela vai secar, ela vai ficar sequinha, bem soltinha. A gente vai devagarinho, vai tirando. Você vai vendo, se ela estiver úmida, você espera mais um pouco. Mas provavelmente 10 dias vai estar bem sequinho. Tirou toda a areia, bota um fogo ali dentro. Deixa ele queimar o tempo que você tiver disponível lá, que você quiser. Você pode deixar ele queimando. As rachaduras, dependendo de como tiver... nem aqui, como tá rachando aqui, é onde tava o tijolo. Ele rachou mais rápido. Aqui vai rachar, vai demorar bem mais, pode rachar bem menos. Daí, que, acabou de queimar, deu rachadurinha, você faz uma tintinha daquela que a gente explicou lá. Passa ela com a mão ou com o pincel, do jeito que vocês acharem melhor, para cobrir as rachaduras se quiser. Fez a pintura, bota o fogo de novo, queima mais um pouquinho, mais umas horinhas lá para ficar pronto para usar. E daí, só chamar nós para comer. Né? E... se tiver alguma dúvida, quiser perguntar alguma outra coisa também, não sei, alguma coisa. Você vai mandar fotos pra gente. Com, não, vou mandar foto, não, vocês podem vir aqui e a gente faz aí também, come, o que vocês quiserem. Certo. Tá? E então, tá à disposição, pô. E é só, gente, eu acho que se tiver mais alguma coisa que eu possa falar, não sei, vocês podem perguntar aí também. Oh, então, Anderson, eu tô vendo que aqui... não tem cobertura. É. Um forninho desse é aconselhável que fique no lugar coberto, né? Um forno desse aqui é aconselhável você fazer ele pintar com aquela tinta. Que a gente a tinta de cactos com terra. É, pintou com aquela tinta lá, você pode deixar ele no tempo que não tem problema. É, pode deixar que não vai acontecer nada. Aquela tinta lá, ela impermeabiliza de uma forma que... é, pra, é, não tem nem dizer pro seu tempo que ele vai durar, porque vai durar muito tempo. Inclusive aqui a gente vai pôr uma trepadeira. A gente não vai fazer nada, vai pôr uma trepadeira só. Então, mas você já viu algum desse que foi passado essa tinta e tá no tempo? Já. Inclusive o último que a gente fez foi assim. Eu fiz, foi um desse jeito, fez passado com essa tinta. Foi, eu falei, eu não sabia da tinta no começo, eu fui saber há pouco tempo. E a gente fez com a tinta. Tá lá, faz tempo, no tempo e faz tempo. E a tinta que a gente vai usar aqui, como depois que secar, a gente fez um teste hoje e pintamos a parede do Chico Abelha lá. Agora é por conta do Chico. Eu vou assinar lá então, se for que é minha. Pode assinar aquela parede lá assim. Ah, obrigado, Anderson. Ah, obrigado.
Enquanto você quer falar o que você é, não? Eu sou o cara da terra. Cara da terra? É, o cara da terra. Eu gosto muito de mexer na terra. Uhum. Então, Anderson e Elizabeth, aqui nós estamos na casa de vocês. Hoje teve um curso, né? Que foi mostrado um forno para fazer pizza e pão. Dá para fazer bolo e bolacha também, né? E também teve um a mais, que foi o forno de carvão, para fazer carvão. E queimar peça. De cerâmica, né? E dá para assar também outras coisas, mas o principal seria esses dois. Então, esse lugar chama-se Sítio Ares da Piloa, né? Isso. E eu queria saber de vocês, o que vocês fazem nesse espaço e o que vocês pretendem fazer. E vocês querendo divulgar o que é a intenção de vocês, fiquem à vontade. Quem quer falar primeiro? Deixa a minha esposa falar primeiro. Então tá. Não, sempre foi o sonho do meu marido, né? Construir pousadas aqui e oferecer isso que a gente sente, que é o contato com a terra. Então, até uma das coisas que estão próximas agora da gente são esses cursos que a gente está oferecendo e talvez um restaurante vegetariano, né? Uhum. E futuramente as pousadas, que também já estão saindo do papel. Sim, a gente filmou aquelas casinhas ali, né? Já saindo para a terra. Então, gente, você falou os cursos. Que tipo de cursos são dados aqui para a gente poder divulgar, né? Que linha de curso que é? Na base da permacultura. Coisas assim que são ligadas à natureza mesmo. Para mexer com terra, a horta orgânica, o que mais? Algumas sobre, talvez, a pedagogia Waldorf. Pedagogia Waldorf, a gente quer trazer também. Uhum. E a gente queria, eu principalmente, gostaria muito de trazer muitas crianças, entendeu? Porque eu acredito no que eu te falei, eu acredito que a gente vai ajudar, mas essas crianças que vão realmente fazer alguma coisa pra frente pra gente, né? Melhorar a qualidade de vida delas mesmo e das futuras gerações, né? Uhum. Essa é a ideia. E a gente sabe que... com tão pouca coisa, a gente faz muita coisa, né? Na verdade. Então, o menos, eu acho que acredito que é muito mais do que essa correria do dia a dia, né? Que as pessoas fazem por aí. Yeah. E a gente acaba entendendo que a gente não precisa ir tanto, correr tanto. A vida é tão curta e tão rápida que a gente pode trabalhar com mais qualidade de vida, viver melhor. A ideia minha, que eu falo pra ela, que ela falou do meu sonho, é mesmo ter que poder trazer gente de todos os tipos, religião, qualquer... quem quiser vir aprender alguma coisa, quiser ensinar alguma coisa, a gente tá aqui pra ter parcerias mesmo. Então, a gente fica à disposição de quem quiser. E esses cursos têm bastante troca, né? É. Tem pessoas que são chamadas e aí elas agregam muito valor ao que a gente tá aprendendo, o que eles trazem de todo novo. Todo dia, a gente não sabe nada, a gente sabe um pouco. E juntando com a gente vai aumentando a quantidade de saberes, e cada dia vai aumentando e assim vai indo. E vai trocando. Uma rede, com certeza. Legal. O Elizabeth, você falou que era o sonho do seu marido e o seu marido também confirmou que era o sonho dele. Agora eu quero saber qual é o seu. Ai, ai. O meu sonho é esse desenvolvimento humano também, com crianças. Né? Eu já tive bastante sonhos. E continuo caminhando nesse sonho que é o educar. Eu acho que é muito rico esse fio da educação para desenvolver seres humanos, né? Essa conexão com a terra eu acho que falta bastante hoje e que a gente está perdendo, infelizmente. E é muito importante para as crianças essa conexão novamente. E trabalho com famílias também é bem enriquecedor, né? Os pais também ficam como crianças quando a gente faz algum trabalho com eles. Legal. Você viu a criançada aí, os nossos filhos. Pois é muito legal esse tipo de atividade. As crianças participam e os adultos viram criança. Isso, exatamente. É muito gostoso. E até você viu que na hora de pisar no bar, lá rola até uma disputa entre os adultos e as crianças. Como você pisar. É bom demais, viu? Gente, como é que a gente faz, as pessoas que ficaram interessadas, né, de participar da vivência de vocês, ou talvez até de dar uma vivência, trocar aqui com vocês, como é que é o contato?
pelo Facebook também, tem o Anderson Alves, né? Anderson Alves Facebook, isso. Eu vou colocar aqui escrito. É, e o WhatsApp também. E o WhatsApp dele. Que é o seu? Mesmo. Então tá eu bom, gente. Eu prefiro mil vezes pelo WhatsApp, quem quiser conversar comigo. É, que é mais que fácil. Porque ele entrou agora no ramo do Face, então ele não sabe mexer muito. É por aí. Legal.